Olá, não sei se vai dar para filmar aqui, mas hoje é 2 de março de 2013, sábado, agora são quase 3 horas da tarde. Então, já estamos em março já, né? E primavera, não sei exatamente quando começa a primavera, mas acho que primavera já começou, né? Agora é época de cafuncho. Então, estou filmando contra o sol. Filmar contra o sol não pega, né? Meu rosto fica ficando tudo escuro. E hoje eu estou aqui em Kokusai, perto de Kokusai, Kokusai Tenjijo. E andando para lá seria Odaiba. Para lá tem o Odaiba. Mas eu vim só passeando por essa região, né? Kokusai Tenjijo. Mas essa região não tem ninguém, né? Não sei, eu vou andar mais um pouco, mas eu estou agora nesse momento num parque, em frente do mar, dá pra ver o mar, mas não tem ninguém aqui, né? Essa ilha é uma ilha artificial. Foi construída, né? Antigamente essa criatura era mar e eles trouxeram bastante terra para construir essas ilhas artificiais. Porque aqui na região de Tóquio você tem essa falta crônica, né, de espaço, terra, imóveis, né? Então eles construíram essa área. Essa área foi totalmente planejada. As ruas são bem largas, as calçadas são bem largas. Mas o governo, sei lá, de Tóquio, o governo do Japão, eles venderam ou alugaram os terrenos para, assim, grandes empresas. Então aqui você tem várias, né, grandes empresas. Tem, sei lá, não sei se é fábrica, não sei o que é exatamente, né, mas são várias empresas, assim, esses prédios, tem prédios enormes, né, aqui, né. E você não vê casas pequenas, né. E nessa região, esse é um problema dessa região, né, porque a região foi planejada, ela não cresceu assim naturalmente, organicamente. E não há quase lojas pequenas por aqui, né? Porque não há lojas pequenas e ninguém mora aqui, né? Você não vê assim áreas, não há, áreas residenciais, nada. Ninguém mora aqui. Ninguém vem pra cá pra se divertir nem nada. Mas tem esse Kokusai Tenjijo. Kokusai Tenjijo é. Como seria em português? Não sei como se fala em português, é uma área de pavilhão de para eventos, né? Como se fosse o Parque Ibirapuera, alguma coisa assim, uma instituição, não sei, um prédio enorme apenas para eventos.